Um homem de 47 anos foi preso pela segunda vez e pelo mesmo motivo em menos de uma semana em Governador Valadares. Ah, é? Qual é o motivo? Ir até a casa da família. Não pode ir na casa da família, não? Ah, ir até a casa da família e pedir dinheiro à mãe. Uma idosa de 69 anos para comprar bebida alcoólica. A mulher, que é a mamãe, né, negou atender o pedido do filho e o homem ainda usou um facão como arma, dizendo que queria acabar com a vida da vítima, não, equipe. Com a vida da mamãe dele. Com a vida da mamãe dele. É porque a polícia coloca lá autor e vítima, né? Ou suspeito e vítima, não, mas tem que colocar aí pra sociedade entender. É o filho. Pegou o facão dizendo que ia acabar com a vida da mamãe dele. O cabo Gustavo Francisco participou da ocorrência, vai contar detalhes. Põe ele para falar dessa vergonha aí. Positivo, indivíduo embriagado, chegou em casa, acabou discutindo com toda a família, que segundo ele a casa dele, e ele reside com a mãe. Veio ameaçar a mãe aí com um facão, falando que iria matá-la, agredir ela, e quebrou alguns materiais dentro de casa. É a segunda condição desse indivíduo nessa semana. A outra foi anteontem. Da mesma maneira, ele fazendo uso de duas facas, ameaçou a família inteira. Segundo ela, já está cansada com essa. Está cansada das ações do indivíduo já. Diz que a bebida está acabando com ele e que ela quer representar. É, onde eu disse aqui. Eu disse 79? É 69, né? A idade da vítima, né? Mas pouco importa essa questão da idade aí. É a mãe, né? É uma idosa, né? 69 anos. Dentro de uma semana. Segunda vez. Não, é que quando começa, a gente começa a falar da ocorrência, a gente fica assustado assim, porque a ocorrência é enviada pra gente e a edição escreve lá. Por ir na casa da família. A gente fica pensando assim, meu Deus, que mal tem ir na casa da família? Aí a gente vai começando a entender, né? Foi na casa da família com qual motivação? Pra fazer o quê? Pra tomar a benção da mamãe? Benção, mamãe, como é que a senhora tá? É porque eu, quando vou na casa da minha mãe, eu não chego lá. Ô, mãe, me dá um copo de arroz, um quilo de feijão pra fazer. Eu chego na minha mãe falando isso, não. A gente até chega lá, a mãe da gente corre pra cozinha pra fazer o quê, mamãe? Café ou suco. Fala, não, mãe, tá de boa, só vim conversar com a senhora. Mas apesar disso, minha mamãe vai lá, mesa farta. É isso que o filho vai fazer na casa da mãe. Ô, mãe, benção, como é que a senhora tá? E a saúde, vai bem, mãe? E os exames, tudo tranquilo? A senhora tá precisando de alguma coisa aqui, mãe? Tá tendo vazamento? O que que é que aconteceu? O que que houve no banheiro? E a escada, mãe? Não tem que pôr um corrimão aqui, não? Filho, vai na casa da mãe fazer isso, rapaz. Ah, mas é negócio da bebida, né, Nicole? Mas da droga, gente, vamos parar de ficar usando a bebida, o alcoolismo, que é uma doença, alcoolismo é doença. E a toxicomania, que é outra doença, que é o envolvimento com tóxicos, vamos parar de usar isso como pretexto. Nós estamos com um problema social gravíssimo. Gravíssimo. Ah, a pessoa chega lá, vai me dar o dinheiro para comprar a bebida. Não, não sei o que, ameaça. Outra semana, volta aí de novo, é a mesma coisa. Pega um facão, vou acabar com a vida da senhora. Que isso, rapaz? Que isso, rapaz? A gente vê a mulher grávida aí, que são colegas da gente aí, amigas, né? Toda feliz, posta lá, ah, esperando, sonho da minha vida. Como é que é o nome daquele negócio que você fotografa de vez em quando aí que você vai filmar? É chá de revelação, né? Chá de revelação, tem uma indústria já envolvida nisso. Tem gente que passa lá com um avião, solta a cor da fumaça, vermelho ou rosa, pra dizer se é menino ou menina. Toda uma festança, carrega 9 meses, alguns nascem antes, né? É, carrega 9 meses, vai lá, faz o teste pezinho, leva pra vacinar, sei o que, não sei o que, cuida, é leite que tá caro, é não sei o que, é doença. Ah, aí eu fico irritado, rapaz. Eu fico irritado com isso. É uma covardia isso aí, rapaz, covardia. Desculpa você de casa.